pessoal, bem-vindos ao nosso canal Animal TV. Ele é um verdadeiro atleta do reino animal, um campeão. O antilocapra está em segundo lugar como animal terrestre mais rápido do planeta, ficando atrás apenas do guepardo da chita. Mas, se considerarmos algumas categorias, ele passa para primeiro lugar. O antilocapra consegue coisas que a chita nem sonha atingir. Esses animais conseguem correr durante 10 minutos, mantendo a média horária de 65 km, e podem alcançar até 100 km por hora de velocidade máxima. Estudos mostraram também que eles são os atletas mais resistentes entre todos os mamíferos terrestres do mundo. O formato do seu corpo lembra muito a de um antílope. Tem pernas longas, cauda curta e focinho longo. As cores dos seus pelos podem variar um pouco de um animal para o outro. Pode ser marrom avermelhado, marrom claro, castanho amarelado ou até mesmo um pouco mais escuro. Possui listras brancas no pescoço e no rosto. O ventre e o traseiro também são brancos. Quando está em alerta ou assustado, os pelos da garupa ficam arrepiados. Tanto os machos quanto as fêmeas têm um par de chifres curtos no alto da cabeça. Os chifres das fêmeas são pequenos, geralmente com apenas uma ponta. Já os chifres dos machos alcançam entre 25 a 30 centímetros de comprimento. Ao contrário de outros animais, os chifres dos antilocapras ficam virados para trás, formando uma curva na ponta. Além de chifres maiores, os machos têm também manchas pretas abaixo das linhas das orelhas. Os antilocapras têm olhos grandes e uma visão fantástica. Conseguem detectar predadores a longas distâncias, o que é bastante eficiente nas regiões que vivem, que são as pastagens planas da América do Norte, chamadas de pradarias. No passado, poderiam ser vistos desde o sul do Canadá até o norte do México. Hoje vivem principalmente nos Estados Unidos, nos estados de Wyoming, Montana, nordeste da Califórnia, sudeste de Oregon, Nevada, Utah, Colorado, Arizona e Novo México. As maiores populações de antilocapras estão no Wyoming, principalmente no Parque Yellowstone. São animais migratórios e durante o inverno viajam para áreas mais quentes para procurar pastagens. São bichos herbívoros e se alimentam principalmente de grama. São ruminantes, assim como os bois, por exemplo. Depois de mastigar e engolir, o alimento passa pelo estômago. Posteriormente, regurgitam esse alimento para mastigar novamente e engolir. Esse processo permite que os vegetais fiquem em pedaços bem pequenos, para que mais nutrientes sejam absorvidos. Eles raramente bebem água, porque recebem a maior parte do líquido que necessitam das plantas que comem. Como eu disse, quando um antilocapra percebe algum perigo, um predador, por exemplo, ele arrepia todos os pelos brancos da garupa, da traseira. Isso serve como aviso para os outros animais do bando, para ficarem atentos, porque o perigo pode estar por perto. Enxergam super bem, com um campo de visão de 320 graus. A época de reprodução começa no outono. Os machos defendem seu território com muita valentia. Se algum outro macho invadir seu espaço para roubar uma fêmea, eles lutam com muita força e agressividade. Durante essas batalhas, os animais podem se ferir gravemente. Cada macho dominante forma um harém de fêmeas somente para ele, e ele defende essas fêmeas com muita coragem. Eles também marcam seus territórios com um líquido que tem odor de almíscar. Ele é produzido em glândulas localizadas nas laterais da cabeça, chamadas de glândulas odoríferas pré-orbitais.
Que animal incrível, não é verdade? Então não se esqueça, deixe seu like e divulgue esse vídeo para todos os seus amigos. As fêmeas ficam grávidas durante o inverno e dão à luz na primavera. O tempo de gestação é de 7 a 8 meses. Geralmente elas têm um ou até dois filhotes que nascem pesando perto de 3 quilos. Eles são protegidos pela atenciosa mãe, mas durante os primeiros dias de vida são mais fracos e não conseguem correr muito. Nessa fase podem ser predados por lobos, pumas, coiotes e ursos. Eles ficam com a mãe até completarem 1 ano de idade. Os antilocapras vivem em média 10 anos. São classificadas 4 subespécies de antilocapras. O antilocapra de Sonora, que vive no Arizona e no México. O antilocapra mexicano. O antilocapra de Oregon. E o antilocapra de Baja Califórnia, que está criticamente ameaçado de extinção. Embora seja chamado popularmente de antílope, ele não é parente próximo desses animais, mas sim de outros bichos. Fazem parte de uma superfamília de mamíferos Artiodáctilos, chamada de Girafoidae, e que tem apenas 3 espécies atuais: a girafa e o okapi, que são da África, e o antilocapra, que é da América do Norte. Mas por que será esses notáveis corredores desenvolveram velocidade e resistência tão altas, já que seus principais predadores são lobos e coiotes, que atingem no máximo 60, 65 km por hora? Provavelmente, o antilocapra desenvolveu sua capacidade de correr para escapar de predadores que hoje em dia estão extintos, como a chita americana. Essas adaptações são impressionantes. Comparado ao seu tamanho corporal, o antilocapra tem traqueia, coração e pulmões bem grandes. Isso para permitir a absorção de grandes quantidades de ar durante a corrida. Além dessas adaptações, eles possuem também pelos ocos e mais leves, estrutura óssea também mais leve e cascos com 2 dedos acolchoados, que absorvem o choque no corpo quando tocam o solo durante as corridas. Pesquisadores realizaram testes com um antilocapra manso, criado em cativeiro. Em um desses testes, ele correu numa esteira rolante instalada em um laboratório. Ele alcançou a velocidade de 100 km por hora, segundo lugar entre os mais rápidos mamíferos terrestres, ficando atrás apenas da chita. Esse felino alcança entre 115 a 120 km por hora, em distâncias curtas. Mas o que o antilocapra mostrou é que era capaz de correr durante 10 minutos mantendo a impressionante média de 65 km. Ou seja, a mesma velocidade que um cavalo puro sangue inglês atinge no pico de uma corrida de 5 minutos de duração. Em relação ao desempenho humano, seria até covardia. Nossos melhores atletas não passam dos 38 km por hora e só conseguem manter esse ritmo por no máximo 10 segundos. O que dá condições para um corredor ser resistente é a rapidez do seu metabolismo, mais precisamente a eficiência do funcionamento de seus músculos, que é capaz de absorver oxigênio. O oxigênio é o principal agente das reações químicas que geram energia para movimentar a maioria dos seres vivos. A teoria é simples: quanto mais oxigenado o músculo, maior é seu desempenho. Analisando o sistema respiratório do antilocapra, os pesquisadores provaram que ele fornece a seus músculos nada menos do que 1 litro de oxigênio a cada 7,5 segundos. São 4,15 mililitros de oxigênio por segundo e por quilo de peso. Se compararmos com a quantidade de oxigênio consumida por um cavalo de corrida, as diferenças são enormes. Ele processa no máximo 1 litro a cada 13,3 segundos. São 2,34 mililitros por segundo e por quilo de peso. Comparado a um homem, as diferenças são gritantes.
um excepcional atleta olímpico, não metaboliza mais do que 1 litro a cada 45 segundos. São 1,45 mililitros por segundo e por quilo de peso. Os antilocapras têm uma concentração 5 vezes maior de hemoglobina no sangue do que os humanos. E elas são as moléculas encarregadas do transporte de oxigênio. Outra vantagem do antilocapra é a enorme quantidade de mitocôndrias presente em sua musculatura esquelética. As mitocôndrias são órgãos microscópicos presentes nas células do corpo de qualquer animal. Funcionam como verdadeiras usinas geradoras de força. É nelas que ocorre a transformação do oxigênio captado pelo organismo em energia. Essa quantidade faz com que o antilocapra tire o máximo proveito do oxigênio do sangue alimentado por seus pulmões e bombeado por um grande coração. E olha que os antilocapras não são animais tão grandes e com aparência de corredores, como por exemplo os cavalos. Os machos adultos medem entre 1,30 m a 1,5 m de comprimento, da ponta do focinho até a cauda. Também 80 a 1,05 m de altura no ombro. E pesam entre 40 a 65 kg. As fêmeas têm o mesmo tamanho que os machos, mas pesam entre 35 a 48 kg. Os antilocapras têm aparência que lembra a mistura de diversos animais. Suas patas são semelhantes às das girafas, as mamas e a cauda das cabras, os pelos parecidos com os dos cervos, os chifres de boi e de veado misturados, os olhos de gazelas e a estrutura de antílopes. Tudo isso deu a esses animais a capacidade de ser um dos maiores atletas da natureza. Eles escaparam dos predadores velozes do passado e dos homens caçadores do século XIX, que praticamente exterminaram os bisões que viviam com os antilocapras nas planícies americanas. São verdadeiros sobreviventes e campeões do mundo animal. E aí, gostou do antilocapra? Que animal fantástico, não é verdade? Ah, não se esqueça, hein? Deixe seu like, seus comentários, se inscreva no canal, ative o sininho e fique atento, porque todas as semanas eu vou trazer muitos vídeos bem legais sobre a natureza para você. Tchau e até a próxima!